Olá, pessoas! Eu sou a Raul. Eu sou a Gabriela. E você tem meu nome. Esse é mais um vídeo de react. Internet que eu chamo muito que traz o rei Alex. Igual esse vídeo, meu sapatinho de mel. Vitor, o coach emocionado. Link na descrição do vídeo. Vamos lá então. 1, 2, 3 e... tchau. Meta é na câmera do Vitor. Bombeiro, pega esse carro aqui. Bombeiro, Vitor. Vou até que aumentar a minha. Eita, pé. Vitor, não brinca, mano. Pra brincando aí, pega o carro, vem bombeiro. Eu ia pegar aquele caminhão que tava ali, velho, mas o caminhão não pega, não. Caramba, agora que eu vendo a cara do Vitor, velho. Burro, que nem um tijolo, velho. Ô, Fábio, você viu aquele caminhão ali, não viu? Você volta pra linha de frente. Você viu o caminhão ali, né, velho? Caraca, eu tô vendo a cara desse pau no cu, velho. Olha a cara de rapariga dele. Sai daí, Fábio! Tu levou o tiro daí de cima, animal! Meu Deus, o Fábio é... Cala a boca, viado! É isso, Fábio, é isso. A placa! A placa! O cara consegue parar gritando. Ai, meu Deus, o Fábio quase ganha. Ai, meu Deus do céu, velho. Como eu falo agora que você não quer que eu ganhe, caralho? Vocês não querem que eu ganhe. Meu amigo, que porra é essa, velho? A gente tá onde, velho? A gente tá na Twitch ou na CBN? Parece um meio, velho. Pelo amor de Deus, parece aqueles leilão de gado americano. Um caralho de segundo. Filha de maluco. Vou pegar uma coca ali. Caralho, velho, que tristeza. Pô, eu só queria interagir com meus amigos. Eu queria ter uma conversa fluida. Mano, pior que o Zanfas definiu ali exatamente isso aí. O Zanfas definiu. Parece um leilão de gado. Caraca. É literalmente a gameplay mais caótica. Mais caótica, verdade. Mas se a galera espera que eu desse... É isso, galera. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like. Se gostou, compartilhe com todos os seus amigos nas suas redes sociais. Foi com nossa linda e uma verdade carente que eu no canal. Você ganha um abraço. Beijinho. Valeu. Cheguei pra virar um filho na cena só pra relaxar. Pensando na Nath, eu sou o Coringa. Fiei a ponta só pra desenhar. Escrevendo uma música, eu sou titante. Respeito de flow, sou uma relaxante. Agitando a barriga tipo um lanchante. Não supermei, mas eu vou avante. Não nasci rico, mas...